E a turma tá muito negativa, também percebi isso. O pessoal tá muito pessimista, ressentido e negativo, assim, tudo é ruim, tudo é azedo, tudo é amargo. E essa atitude do tudo é azedo, tudo é amargo, tudo é uma merda, porco capitalista, impede a pessoa de crescer no trabalho. Porque ela entra, assim, num trabalho. Começa a trabalhar numa lanchonete, começa a trabalhar num escritório. Ela entra com essa cabeça, ela é a pessoa tóxica do trabalho, né? Aquela pessoa que chega no banheiro, pá, você viu? A gente tá trabalhando aí véspera de feriado e o patrão tá na praia. É aquela pessoa assim. Eu fui esse cara. É, então, e ela cansa as outras pessoas, não cansa? E essa pessoa tem um problema maior. Se você foi, você sabe disso. Ela age dessa forma. Mas e se ela for o patrão abrir o negócio dela? Será que ela quer que as pessoas... Ah, não. Hoje eu faço tudo que eu reclamava do meu patrão. Então. Aí o cara já tá até já embora. Já, Severino do então, estúdio aqui. Eu já falei bastante isso também. Que eu chegava muito mais cedo no trabalho. Isso aí muito depois, né? E aí quando eu chegava mais cedo, cara, me impressionava a quantidade de gente que chegava muito antes no trabalho e ficava do lado de fora da empresa só pra não trabalhar. Isso não entrava na minha cabeça, como não entra até hoje. Ah, por que o cara não entra e já começa a trabalhar, fazer alguma coisa, fazer, sei lá, pega uma outra coisa, vai aprender, vai. Aí tinha gente que ficava uma hora na recepção. Uma hora na recepção da empresa. Mas é que eu acho que... E eu já trabalhando. Só que aí o que acontece? Vamos lá. É, as pessoas confundem isso com puxar o saco, com tentar aparecer. Você trabalhar para alguém, não necessariamente você tá trabalhando só para a pessoa. Porque o fato de eu ter trabalhado mais do que os outros, aí eu cresci muito na empresa que eu trabalhava, eu comecei a aprender coisas que outras pessoas faziam. Me dava a oportunidade de ver coisas em outras áreas. Então, como é que a pessoa vai crescer se ela não pensar dessa forma? Você tem 100 pessoas numa empresa. Se você tiver 5 posições acima, os 5 melhores vão passar. Ah, um vai ser um amigo do filho do dono, beleza. O resto não. O resto não, cara. E outra coisa. Você trabalhou muito numa empresa, foi bom pra caralho. A empresa é filha da puta. Tem os concorrentes. Você pode abrir um negócio. Agora, se você não trabalhar muito, você não vai ficar um cara bom. Trabalhar é igual um esporte, cara. Fazer uma função, né? Você aprende a trabalhar, você se esforça mais, você esgarça o teu músculo, você aprende mais. Então, se a pessoa... Eu não conheço ninguém que trabalhou mal demais pra muita gente numa posição e depois abriu um negócio, foi bom o negócio. Do tipo assim... Ah, eu trabalhava numa lanchonete, eu faltava, chegava tarde, zoava o negócio, aí eu abri minha lanchonete, deu certo. Acho muito difícil. Normalmente você vai ver o cara que era muito bom naquilo e aí ele evoluiu. Pô, no sul, lá onde eu moro, tem uma porrada de transportadora. Várias transportadoras são de donos de caminhão que tinha um caminhão na década de 70, 80, aí o cara comprou mais um, foi comprando outro, comprando outro. Ao mesmo tempo, você tem aqueles caras que estão só reclamando. É que eu acho que tem muita gente que odeia estar vivo, de forma geral, e o trabalho é só um negócio que o cara tem que fazer pra não sentir fome e ter um colchão pra deitar. E tudo se torna muito cansativo. E aí eu entendo o cara ir pra frente da empresa. Mas vira tóxico, né? Vira. Mas eu acho que o problema tá em outro lugar. Não tá ali, né? Eu acho que a vida, de forma geral, tá machucando esse cara. E ele tá cansado. E o trabalho é só uma obrigação que, se ele puder não fazer muita coisa e ganhar o dinheiro dele no final do mês... Porque eu acho que ele nem pensa no futuro. Entendi. Acho que de tão mal que ele tá, ele nem vislumbra 30 anos e abrir o negócio e investir. Acho que ele nem pensa nisso. E aí ele só tá mal ali. Eu consigo enxergar a dor e o cansaço de um cara que tá nessa situação agora, numa empresa que tá enrolando, que não tá afim, que vai pra frente do prédio, vai fumar cigarro, nem fuma, mas vai fumar só pra poder sair um pouco. A galera tá fumando e ele tá do lado, né? Ele vai, vou fumar ali junto. Exatamente. Eu acho que tem alguma coisa... Hoje em dia tá na moda aquele cigarrinho... Vape. É. O cara pega um pendrive e fica, né? Pra simular que tá com... O cara leva um mouse, não tem nada a ver. Fica chupando o cabo do mouse, assim. Mas aí, vamos lá, cara, pelo amor de Deus. E o tempo que essa pessoa tá perdendo? Mas eu acho que quando a pessoa tá nesse buraco, ela não consegue nem calcular isso e vislumbrar esse tempo. Porque não é só que ela tá sendo uma merda
para o local de trabalho e para todos os colegas. O pior é para ela, né? Sim. Porque aí ela é aquela pessoa que vai chegar lá no TikTok, no meu TikTok, com 28 anos de idade, e falar que, porra, esse cara não sabe o que ele tá falando. Como é que pode uma pessoa na faixa dos 20 anos ter 25 mil? Na cabeça dele não passa isso. Não passa que ele poderia... Tá trabalhando, tá fazendo alguma coisa, entendeu? Tá evoluindo, tá, pô, agora com esse meio digital. O digital mudou tudo, cara. Se o digital tivesse... Se eu tivesse esse tipo de oportunidade hoje, eu não sei se eu teria trabalhado pra alguém que nem eu trabalhei. Eu acho bacana trabalhar pra alguém pra aprender. Eu trabalhei quase 15 anos. Mas hoje o digital, pelo amor de Deus, cara, qualquer um que tá assistindo a gente aqui pode abrir o YouTube, renda extra, não sei o que, e aprendendo e pronto, cara. Tráfego pago, essas paradas, tudo. Porra, abre lá, vai. O canal do Peter Jordan, sabe quem é, né? Pô, ele tem um nerd negócio lá, ele ensina a pessoa a ter renda extra, ensina mesmo, cara. É que tem muita gente também que desconfia desse tipo de informação, né? Porque tem muita gente que fala sobre isso e realmente é um picareta, né? Então essas paradas de renda extra, ganhe dinheiro aqui, muita gente se atrelou. Mas aí você tem que procurar os caras maiores, que são sérios. E aí, vamos lá, você pode tomar ou não na cabeça, aí você vai aprendendo. Também é parte do processo isso. Né? O medo de se fuder também é uma coisa que paralisa, né, as pessoas a evoluir. Mas olha só, amigo e amiga, você vai se fuder. Certo, se fuder, eu já me fudei. Todo mundo faz parte. Quantas vezes eu já trabalhei também para chefes que não eram legais, que se aproveitavam do meu trabalho? Que... Esse é parte do processo. Agora, quem não passa por esse processo não evolui. É o que eu tava falando da história do músculo, da academia, né? Estudar e trabalhar. Raríssimas exceções, e exceção é o exemplo do idiota, né? Porque aí você está pegando um negócio. Normalmente, trabalhar e estudar, você só vai evoluir se você esgarçar. Pode ver a vida dos melhores caras de empresa, trabalho, tudo. Você sentar para conversar, o cara tem uma história de 5 a 10 anos de vida de trabalho para caralho. Acordar cedo, dormir de madrugada, dormir na empresa. O cara esgarça e aí ele evolui. Então, a galera que quer, pelo amor, me desculpa, cara, levar uma vida normal e ter um resultado extraordinário, cara, se você conseguir, me marca lá, porque eu não conheço casos assim.